O Durval, é que está a mandar. O Durval, eu vou te esquecer por aqui. O Durval hoje está, está impossível. Tudo atrás do Durval. Estamos tramados. Agora era à esquerda, não era? Era à esquerda. Deixa eu ver para aqui. Mas era. Opa! Mas por frente? É a esquerda, cara. É a esquerda. É a esquerda. Olha para lá. Sim. É a esquerda. Não. Tu és pior do que eu, caralho. Esquerda. É a esquerda. Ok. Ai, minha Deus, que é este gajo. É o Durval. Lá vou treinar todos os dias.